Hoje a mãe vai te ensinar a fazer empadinha de liquidificador. Muito fácil, muito prática de fazer e fica deliciosa. Bora aprender com a mãe essa delícia? Roda a vinheta, Luquinha! Em um liquidificador, coloca 2 ovos, 60 ml de óleo, 180 ml de leite, uma pitadinha de sal, 3 colheres de sopa de queijo parmesão e bata tudo muito bem. Tá gostando da nossa receitinha? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar seu like. Com a massa batida, vamos colocar numa tigela 1 xícara de farinha de trigo. Agora você pega aquelas misturas do líquido e vamos misturar com a farinha. E mexa bem até dissolver toda a farinha. Lembrando a vocês que todas as medidas vão ficar na descrição do vídeo. Nossa massa já está pronta, é fácil assim. Vou colocar a massa num copo medidor, mas você pode estar usando uma jarrinha aí na sua casa. As nossas forminhas já estão untadas com margarina. Unte bem, pessoal, para não colar a massa. Para a montagem das nossas empadas, colocamos um pouco mais da metade da forminha de massa. E de recheio, a gente está usando aqui o frango desfiado. Eu já fiz esse frango aqui no canal. Não coloque muito recheio para não estourar as nossas empadinhas. E por último, cobre todo o recheio com a massa. E é assim que fica, pessoal. E faça isso com todos. Primeiro eu coloco a massa, um pouco mais da metade da forminha, o recheio e cobre com mais um pouquinho de massa. A minha massa rendeu só 8 empadinhas. Eu achei que fosse render 12, mas rendeu somente 8. Vamos levar para o forno pré-aquecido por 15 minutinhos. Depois dos 15 minutinhos, retire do forno e pincele com uma gema. Eu coloquei uma gema e uma colher de óleo. É só pincelar. Isso vai ajudar a dar aquele brilho amarelado nas nossas empadinhas. Depois das nossas empadas todas pinceladas, vamos voltar para o forno, ficar mais 25 minutinhos. Depois que a gente pincelou a gema, ainda ficou 25 minutinhos no forno. Agora a gente vai provar essa delícia, como ficou. Olha só, que bonitona. Ah, vocês são servidos? Pessoal, esse aqui ficou bom demais. Faça você também, porque você vai amar. Isso aqui é muito fácil de fazer, muito gostoso. O bom dessa receita é que é feito tudo no liquidificador, muito fácil de fazer e prática, né? Fica muito bom, muito top. E eu vou ficando por aqui. Deus abençoe a todos. Um super beijo da mãe. Te espero no próximo vídeo. E eu vou ficando por aqui, aproveitando essa delícia.